Candidato, o senhor também tem falado em entrevistas que pretende construir né, uma policlínica 24 horas lá no conjunto Beiramar. Caso o senhor seja eleito, quando essa unidade ficaria pronta? De onde viriam os recursos, inclusive, para a construção dela? Pronto. Primeiro, Clarice, eu quero dizer a você que, mais uma vez, construímos um projeto político sem lotear um palmo da prefeitura. Ao contrário dos nossos adversários, que era uma pergunta que eu queria fazer a eles, que na. na, na na pegada que eles vão prometendo espaço, se tiver três prefeituras, ainda não vão honrar com quem estão prometendo. Mas vamos falar de saúde, que é o que importa. Primeiro, quando me comprometi. Não é em construir uma unidade, uma alpinha, porque o povo de Paulista está cansado de mentiras. O atual prefeito prometeu uma alpinha, prometeu uma maternidade, e nada passou de falância, de mentira, e foi uma das coisas que fez ele jogar a toalha e se juntar a Ramos. Clarissa, nós temos uma unidade de saúde chamada Ilha Nascimento, no Conjunto Beiramar, que tem uma estrutura, precisa de adequação, e a gente não precisa inventar a roda. No lugar de você investir... 4, 6, 8 milhões para construir uma unidade de saúde, você tem lá o prédio, você faz adequação, ela fica num ponto central das praias, fica meio caminho de quem vem do Janga, Tururu, Casinhas, de quem vem de Maria Farinha, Conceição, Beira-Mangue, chega mais, Pau Amarelo, então lá seria uma policlínica 24 horas para atender a população das praias que clama por isso, que na maioria das vezes vai para Olinda em busca de atendimento de emergência, mas também nas outras unidades de média complexidade, como o Josino Guerra em Maranguape 1, Adolf Speck, o Correia Mandu em Maranguape 2, nós íamos, íamos fazer, não, nós vamos fazer o horário estendido, exatamente pela saúde do trabalhador, que o pai de família sai de manhã cedo para trabalhar, Clarissa. E quando volta, as unidades estão fechadas. Horário estendido, UPA 24 horas, isso exige mais profissionais de onde que viriam os recursos para funcionar dessa forma? Pronto, tá deixa eu lhe falar, Clarice, quando eu falei que eu não vendi alma ao diabo, não lotei um palmo da prefeitura, a gente sabe, o governo paulista, no orçamento, comecei com 380 milhões. Terminei com 460, mais ou menos, e deixei o caminho pavimentado, porque essa, esse aumento de arrecadação de Paulista foi tudo plantado na nossa gestão, com a, a atração de investimentos, de construções organizadas, de verticalização da cidade. Então, o que eu quero dizer é que o orçamento previsto para o ano que vem de Paulista está em um bis Então, se você chama primeiro a prioridade é contratar profissionais para dar resposta imediata à população o povo está clamando por saúde Clarissa é, a saúde de paulista não é Júnior Matuto que está dizendo não é o Ministério da Saúde hoje é a pior saúde do Brasil estamos falando aí numa cidade com 362 mil habitantes não tem só tem uma ginecologista e até ao mês atrás eu não sei agora que ele quer a todo custo eleger o parceiro dele, mas até um mês atrás, Paulista era a cidade que a mãe de família mais falsificava endereço de Recife para ter atendimento aqui para uma criança atípica, porque Paulista não tinha um neuropediatra para laudar uma criança, mãe de, mães de família, saindo de casa de duas horas da manhã, Clarícia, para madrugar e em busca de, uma, de um atendimento na fila de um posto de saúde e quando o posto de saúde se abria ou era tratada por cara ou já não tinha mais ficha porque os noiados tinham pego para vender coisa que na nossa gestão então a gente já se compromete de imediato em trazer o conecta para Paulista foi um compromisso de João Campos de João Campos doar essa tecnologia onde na palma da mão o cidadão tem condições de marcar uma consulta, de marcar um exame, de receber o resultado de um exame, de implantar a telemedicina, que uma dona de casa, Clarice, do sofá da casa, você quando está com saudade de alguém, você não faz uma videochamada? E por que não fazer uma vídeo consulta? Então, tudo isso é colocar a tecnologia a serviço de quem mais precisa. Então, o compromisso não é um aparato político. O compromisso é com o povo de Paulista, porque quem vai decidir essa eleição? Não é a política, é a população.